Programa Bola na Rede. Apresentação ABN. Super Rádio ABN. O sonho que virou realidade. Serve Bem Rede Smart Super Center Supermercados. Servindo bem para servir sempre. Uma equipe líder em gêneros alimentícios no atacado e no varejo. No Serve Bem Super Center Supermercados, todo dia tem as melhores ofertas para você. A maior variedade em produtos. O atendimento que você merece. Açougue completo e hortifruti com frutas cuidadosamente selecionadas. E o pão francês quentinho de todos os dias. Serve Bem Supermercado, Rua 1º de Maio, número 40. Super Center, Rua 2 de Julho, 237. Atacadão Martins, para compras no atacado, Rua Siqueira Campos, 34, em Ibicaraí. Eu vou comprar no Serve Bem, vou comprar no Serve Bem. É mais barato e de tudo sei que tem. A Bahia Cacau é a primeira fábrica de chocolate da agricultura familiar do Brasil, agregando valor ao cacau produzido na região sul do estado, com formulações de até 70% de cacau em diferentes formatos, como barrinhas e bombons. Os produtos primam pela excelência da matéria-prima, proporcionando um sabor irresistível. É sustentabilidade para o produto e chocolate de alta qualidade para o consumidor. Chocolates da Formulações 35%, 50%, 56%, 0,6%, 60% e 70%. Bahia Cacau, em Ibicaraí, chocolate especial da Bahia. Se é bicicleta, vem aqui, variedades, venha conferir. Ibibike, seu espaço de lazer e saúde, completo com oficina especializada e ferramentas profissionais e com o melhor mecânico da cidade, Adilson Piaba. Uma completa linha de bicicletas para crianças e adultos. O melhor em equipamentos e acessórios para a sua bike. Fone 73 981198500. Aceitamos todos os cartões. Venha fazer seu carimbo e sua chave na Ibibike. Fazemos todos os tipos de carimbo simples a CNPJ em apenas 10 minutos. Também fazemos cópia de chave de carro e moto. Venha conferir nossas novidades. Gessé Matos e equipe agradece a preferência. Rua 2 de Julho, ao lado do Supercenter. Ibibike, pedalando juntos para uma vida melhor. Ô João, o bujão acabou exatamente na hora que eu tava cozinhando o feijão. Ei, mulher, procura aí o telefone da JK Distribuidora de Gás, que é o gás mais barato da cidade. Seu gás acabou? Não se preocupe, JK Distribuidora Liquid Gás. Cumpre e pague no cartão, R$70 o gás. Telefone para contato 3242-3313, 98126-4780, 99836-7806. JK Distribuidora de Gás e Água Mineral. Agora nossa água tá melhor. Contas em dia, serviços de qualidade, limpeza dos rios, construção da barragem, fiscalização do desmatamento, sai, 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 em crescimento, sai, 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 em crescimento. Agora nossa água tá melhor. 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 Hello. My baby, tô te ligando para poder convidar. Venha vamos conhecer sair. O espaço mais aconchegante da região, Sítio do Lomanto. Um complexo de lazer perfeito, esperando por você. No Sítio do Lomanto tem toboágua, piscina natural, música ao vivo e um cardápio diferenciado para você. A mais saborosa galinha caipira, filé de tilápia empanada com batata e salada, pirarucu frito com salada e batata, bebidas diversas, tiragostos deliciosos. Sítio do Lomanto, um complexo de lazer perfeito, esperando por você. É logo ali, após o hospital, a 1.400 metros, funcionando todos os dias, das 9 às 18 horas. Amigo empresário, a Leandro Comunicação Visual traz até vocês o totem de proteção álcool em gel,
de fácil funcionamento, totalmente personalizável com a sua marca. Você pisa na área marcada e o álcool cai diretamente em sua mão, sem contato com o equipamento. Mais segurança para você e para seu cliente. Ideal para igrejas, farmácias, supermercados, hospitais, bancos, postos de saúde, academias, clínicas e escolas. Todos juntos no combate ao coronavírus. Promoção da Pizzaria Express, primeira opção delivery. Terça, quarta e quinta. Pizza assada mais refrigerante de 1 litro por apenas R$ 22,99. Curta, compartilhe e marque 5 amigos e concorra a uma pizza e um refrigerante. Teleentrega 3242-3900. Avenida São Vicente de Paula, 180, Ibicaraí. Pizzaria Express, primeira opção. Muito bom dia para você. Hoje é quarta-feira, 7 horas 32 minutos, 17 de junho de 2020. Um pouquinho atrasado aí devido ao corre-corre aqui, mas chegando com o nosso programa Bola na Rede, o informativo mais completo do horário. Hoje, transmitindo aí ao vivo pelo Facebook, na TV ABN. Assim que terminar o programa, a gente vai salvar e colocar também no YouTube. Mas você vai poder participar com a gente hoje pelo Facebook, o Adalto Brasileiro do Nascimento, também a TV ABN no Facebook, tá certo? Forte abraço para você. O programa de ontem não foi possível realizar. Chegamos aqui no estúdio e tivemos um probleminha de energia na cidade, faltou energia, e aí ficamos daquele jeito, impossibilitados de fazermos o programa, mas na medida do possível estamos aqui para dar sequência nesse objetivo de levar informações para vocês que acompanham sempre o nosso trabalho. Desde já a gente agradece, mais de 2.180 pessoas já se inscreveram no nosso canal, TV ABN Ibicaraí no YouTube, e a gente está compartilhando sempre com os amigos aí material, matérias e informações aqui da nossa cidade e da nossa região. Se você ainda não é inscrito, se inscreva lá, TV ABN Ibicaraí no YouTube, e você vai ter também muitos vídeos todos os dias. E no Facebook, Adalto Brasileiro do Nascimento, tem também a nossa página TV e Web Rádio ABN no Facebook. E você pode também seguir a gente no Instagram, TV ABN Ibicaraí, tudo junto, lá no Instagram. E tem também o nosso WhatsApp, 739-8100-2221. A gente confeccionou ontem o cartão interativo das nossas organizações. Se você quiser receber, você pode entrar em contato com a gente. Cartãozinho interativo fácil, com todos os links da nossa... dos nossos sites, das nossas páginas, né? Tem aqui um link da TV ABN, da Web Rádio ABN, do Superblog, o nosso Face, o nosso Instagram e também o nosso e-mail. Você pode estar tendo tudo isso aí na palma da sua mão. Se ainda não chegou para você, você entre em contato com a gente aí no WhatsApp, que a gente vai estar mandando para você uma ferramenta útil para estar divulgando o nosso trabalho. E você também está compartilhando aí com seus amigos, né, a melhor informação. Ontem o programa ABN News aconteceu de forma diferente. Nós estivemos lá na Palestina FM, onde trabalhamos por 4 anos, e retransmitimos a entrevista na íntegra, em tempo real, do radialista Zildo Nascimento, no programa Falando Francamente, com o prefeito Lula Brandão. Essa entrevista está lá também no Face, no Adalto Brasileiro, e no YouTube você pode estar conferindo. Foi o programa ABN News de ontem, em cadeia com Falando Francamente. Como a gente tem feito aqui, vamos iniciar o programa trazendo a campanha para ajudar o nosso amigo Carlos Ibicaraí, time de macho. Ibicaraí, time de macho! Ibicaraí, time de macho! Muito bem, nosso amigo Carlos Ibicaraí, time de macho, precisa da nossa ajuda. Carlos foi um torcedor símbolo na campanha vitoriosa da seleção de Ibicaraí em 2011, onde chegava, gritava: Ibicaraí, time de macho, contagiando a todos.
Hoje ele se encontra com diabetes e já amputou o braço e parte da perna direita. Precisa da nossa ajuda? Você pode depositar qualquer valor nesta conta poupança. Seja solidário, faça sua doação. Agência 1558, operação 013, conta poupança 77370, dígito 0. Em nome de Antônio Carlos M. Silva, a nossa TV e Web Rádio ABN, abraçando essa campanha aí para ajudar o nosso amigo Carlos Ibicaraí, time de macho, tá certo? Vale a pena você também ajudar aí o nosso amigo Carlos. Forte abraço para você ligado com a gente, onde quer que você esteja. Vamos chegando com as rapidinhas do mundo da bola. Muito bem, as rapidinhas do mundo da bola, rápido e rasteiro para você. Salvador pode ser sede única da Copa do Nordeste. Fortaleza e Recife estão na briga. Recuperados de contusões, Marco Antônio, Giovani e Elton já treinam com a equipe do Bahia. Vitória retomará treinos presenciais a partir de hoje. Corinthians volta a treinar no sábado e planeja exames nesta quinta-feira. São Paulo é cobrado na justiça por dívida pela compra de Everton do Flamengo. Palmeiras espera ter lucro aumentado com venda de Arthur Cabral. Menino da Vila pode voltar ao Peixe com aval do técnico Jesualdo. Flamengo pronto e definido para a volta do Cariocão. Fluminense ainda definirá protocolo para teste de funcionários. Montenegro diz que Botafogo tem 5 atletas positivos para Covid-19. Ramon esboça time e testa Ricardo Graça com Bruno César e Thales como titulares no Vasco. Líder do Paulistão, Santo André, cogita mudar de cidade após estádio virar hospital. Fórmula 1 negocia a realização de 2 corridas na China. Messi volta a marcar, Barcelona vence lanterna e mantém liderança na Espanha. Presidente do TJD São Paulo diz que João Dória vai anunciar a liberação dos treinos ao Paulista nesta quarta. Botafogo afasta 2 jogadores que descumpriram o isolamento social. Cruzeiro deposita férias e salários de maio e volta a ficar em dias com jogadores e comissão técnica. Sem acordo com a Globo, jogos do Flamengo na volta do Cariocão não serão transmitidos. Tá aí as rapidinhas do mundo da bola de hoje. Rapidinhas do mundo da bola! Muito bem, rapidinhas do mundo da bola para você. E vem aí um novo programa aqui na nossa Web Rádio TV ABN. Você não vai perder, hein? É, vem aí um novo programa, é o Por Trás dos Microfones. A ideia é a seguinte: trazer para a frente das câmeras os profissionais que sempre viveram por trás dos microfones. Os profissionais que fazem e fizeram o rádio e que precisam ser reconhecidos, e a nossa Web Rádio TV ABN estará homenageando esses profissionais com o programa Por Trás dos Microfones, trazendo a história de vida, a história deles no rádio, lembrando histórias engraçadas, marcantes, para que você conheça um pouco mais dos profissionais que sempre viveram por trás dos microfones. Está chegando a hora, hein? A gente vai estar trazendo esse programa legal para você aí. Tenho certeza que você vai gostar. Por Trás dos Microfones, grave esse nome. E o nosso amigo Carlos Santos, da Web Rádio Atividade, está promovendo aí a terceira live social. Agora é a Live Solidária São João, ao vivo no YouTube da TV, da Web Rádio Atividade. O YouTube é youtube.com/webatividadefm. Será dia 21 de junho, às 18 horas, com a participação de Oliveira Leal, Gabriel Leal, Kelly Santos, Murilo Macedo, Paulo Neto e Amarildo. Tá aí, portanto, o Carlos Santos. A apresentação, você já sabe, né? É o Guilherme. E a gente vai estar retransmitindo também aqui na nossa TV ABN essa live, a terceira live solidária da Web Rádio Atividade. Tá vindo aí também a live do Otávio Matheus. Assim que chegar o card pra gente, a gente vai estar divulgando também a live solidária do Otávio Matheus, tá certo? Olha, o comércio está aberto
segunda, quarta e sexta-feira. Mas você não precisa bater perna por aí todo dia, tá certo? Vamos ficar de olho, hein? Previna-se! Covid-19 é coisa séria, só saia se for necessário e use máscara. Evite aglomerações, são as informações aí da Secretaria de Saúde do município de Ibicaraí. E a nossa TV ABN sempre fazendo aí esse elo de ligação com a população. Muito bem, vamos chegando com o resultado das loterias para você. Você que fez uma fezinha, está na hora de conferir se você foi felizardo ou felizarda. Lotomania, concurso 2083, local de sorteio São Paulo, realizado ontem, terça-feira, dia 16, dezenas sorteadas, anote aí. 05, 09, 12, 14, 24, 29, 32, 41, 44, 54, 57, 66, 68, 77, 74, 76, 89, 90, 93 e 94. Repetindo, Lotomania, concurso 2083, dezenas sorteadas, 05, 09, 12, 14, 24, 29, 32, 41, 44, 54, 57, 66, 68, 72, 74, 76, 89, 90, 93 e 94. Com 20 números acertados, uma aposta ganhadora, levando R$4.296.493,52. Ela é de São Paulo, capital. Com 19 números, tivemos 10 apostas ganhadoras. Cada uma leva R$30.735,31. Com 0 acertos, não houve apostas ganhadoras. Time Mania, concurso 1.498. Time Mania, concurso 1.498, dezenas sorteadas, 16, 23, 41, 59, 65, 72 e 79. Repetindo, Time Mania, concurso 1.498, 16, 23, 41, 59, 65, 72 e 79. O time do coração foi o Vitória da Bahia. Com 7 números acertados, não houve ganhadores. A estimativa de prêmio do próximo concurso, dia 18, é de R$3 milhões. Com 6 números acertados, tivemos 3 apostas ganhadoras. Cada uma leva R$21.869,98. Dupla Sena, concurso 2092. Dupla Sena, concurso 2092. Primeiro sorteio, 04, 06, 13, 24, 30 e 36. Segundo sorteio, 04, 21, 22, 27, 33 e 47. Repetindo, portanto, dupla cena, concurso 2092. Primeiro sorteio, 04, 06, 13, 24, 30 e 36. Segundo sorteio, 04, 21, 22, 27, 33 e 47. O primeiro sorteio não houve ganhadores. A estimativa de prêmio do próximo concurso, dia 18, é de R$5.200.000. O segundo sorteio também não houve ganhadores. Dia de sorte, concurso 317. Dia de sorte, concurso 317, dezenas sorteadas, 05, 07, 08, 14, 15, 22 e 28. Repetindo, dia de sorte, concurso 317, 05, 07, 08, 14, 15, 22 e 28. O mês da sorte foi o mês de fevereiro, com 7 números acertados, uma aposta ganhadora, levando sozinha R$1.333.246,37. Essa aposta foi feita em algum canal eletrônico. Com 6 números acertados, 86 apostas ganhadoras. Cada uma leva R$2.019,19.
concluindo com a Quina, concurso 5.296. Quina, concurso 5296, dezenas sorteadas 07, 39, 43, 52 e 59. Repetindo, Quina, concurso 5296, 07, 39, 43, 52 e 59. A Quina não houve, tivemos um acertador. Uma aposta ganhadora levando R$2.352.830,67. Ela é de Santos Dumont, em Minas Gerais. A quadra teve 46 apostas ganhadoras, cada uma leva R$10.064,84. O terno teve 4.219 apostas ganhadoras, cada uma levando R$165,01. O Duque foram 109.223 apostas ganhadoras, cada uma leva R$3,50. Está aí, portanto, o show das loterias para você aqui no nosso programa Bola na Rede, na TV ABN. Tá certo então, mandando salve para você onde quer que você esteja, você pode se ligar com a gente na nossa programação TV ABN hoje no Facebook, exatamente, a TV ABN hoje no Facebook, estamos aí testando as plataformas e o ideal é fazermos tanto no YouTube como no Facebook, mas na medida do possível a gente vai trazendo para você aí o programa hoje no Facebook. Tentando deixar sua participação online aqui, mas não consegui ainda. Mas a gente vai disponibilizando sempre o espaço para você, para que você possa marcar presença com a gente. O Jackson Santos já está ligado com a gente. Bom dia, Adalto, e todos de Ibicaraí. Uma ótima quarta-feira abençoada para todos aí. É o Jackson Santos marcando presença com a gente. Valeu, Jackson. Obrigado pelo carinho da audiência. Vamos que vamos, dando sequência no nosso programa Bola na Rede, o informativo mais completo do horário, recheado sempre, claro, você já sabe, com as melhores e mais importantes informações do dia. A informação chega para você em nome de Vol, provedor de internet. Vol é você online, provedor de internet via fibra ótica, sem necessidade de linha telefônica, tá? Suporte técnico rápido, planos que cabem no seu bolso a partir de R$ 49,90. Contato 73981225477 ou 73991341989. Vol, provedor de internet, é você online. A Vol fica aqui no prédio da Galeria Tropical, sala de número 7, Rua Castro Alves, número 27. Também com a gente, Casa da Fantasia. Alugue aqui a sua fantasia. Alugamos fantasias para crianças e adultos com o melhor preço da região. Telefone 98181-1609. Casa da Fantasia. Rua da Faculdade 292, primeiro andar, em Ibicaraí. Vamos que vamos também com lasanha ao molho branco. É, as delícias da D para você. Lasanha ao molho branco, R$12. Temos brioche de presunto e queijo, empadão de frango com catupiry, bolo no pote, estrogonofe de frango, lasanha de frango ao molho branco e a bolonhesa, mousse de maracujá e prestígio, pudim no pote. Tudo isso ao seu alcance no telefone 739-8155-9759. Delícias da D para você. Também com a gente, Gremlins Lanche, o melhor sanduba da praça. Gremlins Lanche fica ali na Praça do Táxi e você pode ligar, fazer o seu pedido. 82429949 é o telefone, o WhatsApp. Você liga, faz o seu pedido e a equipe anota, produz e entrega na sua residência sem cobrar um centavo a mais por isso. Gremlins Lanche, o melhor sanduba da praça. Também Açougue do Júnior, Mercado da Carne Box 1, aceitando encomenda de carnes para churrasco de segunda a sábado. Telefone para contato do Açougue do Júnior é o 8160-0462. TV ABN de Ibicaraí, a gente se vê por aqui, curtindo as coisas de nossa terra.
Muito bem, TV ABN curtindo as coisas de nossa terra também com apoio do CT Move, movimento que gera resultado. Alexson Silva e equipe. O CT Move fica ali na entrada da cidade, ao lado da Igreja Batista Nova Aliança, em frente ao Monumento Ibicaraí, e possui uma equipe de profissionais extremamente qualificados para fazer você alcançar os seus objetivos. CT Move, movimento que gera resultado. Também com a gente a Escolinha Espaço Infantil, porque seu filho merece o melhor. A Escolinha Espaço Infantil fica ali, ao lado do Posto Milênio, na Avenida Professor Otávio Monteiro. Inove Marketing, Estratégia e Publicidade. A Inove Marketing, Estratégia e Publicidade fica aqui, Rua Castro Alves, número 27, Galeria Tropical, sala de número 1. Na Inove você encontra vários produtos para melhor fazer com que a sua imagem apareça, a sua empresa, a sua marca, a sua logomarca. Aqui na Inove Marketing Estratégica aparece com muito mais visibilidade, tá certo? A Inove tem os telefones 981183998, também o WhatsApp para você. Também com a Farmácias Pires, tradição de mais de meio século em Bicaraí, agora também com atendente farmacêutico diretamente no balcão. Farmácias Pires, você conhece, você confia. Center Móveis São José, a loja mais completa da região. A Center Móveis São José está ali, ao lado da Caixa Econômica, na rua João Pessoa, antigo Siniana. E você encontra de tudo para que a sua casa fique melhor. Center Móveis São José, o Grupo São José, uma empresa genuinamente bicaraiense. O Center Móveis São José, o Magazine São José, Eletromóveis São José e o Bazar São José. Center Móveis São José, a loja mais completa da região. Também com a gente a Pizzaria Gourmet Delivery. Pizza média assada R$ 9,99. Pizza grande assada R$ 7,99. Das 18 às 23 horas. Telefone para contato, WhatsApp é o 739-811-2516. Aceitamos todos os cartões de crédito. E também a Ligmax, o seu provedor de internet. De Bicaraí para o mundo, hein? A Ligmax agora também com fibra ótica. A Ligmax fica ali, na Avenida São Vicente de Paula, número 153, no centro de Ibicaraí. Telefone para contato é o 3242-2609 e o 98167-3443. Ligmax, o seu provedor de internet. Muito bem, TV ABN, a TV que todo mundo vê. Um forte abraço para você. Onde quer que você esteja, você pode sempre participar da nossa programação. E a gente vai abrindo espaço sempre para você, claro, aqui no nosso programa, no Bola na Rede. Lembrando que ao meio-dia, exatamente, ao meio-dia, nós temos o programa ABN News, isso, ao meio-dia, o programa ABN News trazendo para você as informações também da nossa cidade, da nossa região. A ABN News vai chegando para você a partir do meio-dia, trazendo, portanto, as atualizações da nossa cidade, da nossa região. Onde quer que você esteja, a informação tem que chegar para você e a gente vai fazendo isso, tá bom? Vamos que vamos com a informação. Olha, sem acordo com a Globo, jogos do Flamengo na volta do Cariocão não serão transmitidos, hein? O impasse continua e a gente ainda não vai poder ver os jogos do Flamengo na telinha. Daqui a pouco mais informações a respeito desse embrólio. Salvador pode ser sede única da Copa do Nordeste. Fortaleza e Recife também estão na briga. Salvador pode ser a sede única da Copa do Nordeste. O martelo será batido pela Confederação Brasileira de Futebol, a CBF, ontem, né? A Liga do Nordeste definiu por retornar à competição com jogos em apenas uma cidade. Salvador reúne os melhores critérios estabelecidos pela CBF. Fortaleza também aparece bem, enquanto Recife é considerado um plano C. Vale lembrar que a capital baiana foi uma das sedes da Copa América do ano passado. Está aí a Copa do Nordeste provavelmente retornando, porém com sede únicas, os jogos provavelmente acontecendo em Salvador. Vamos aguardar para ver, né? Primeiro é preciso o governador da Bahia liberar para que os jogos aconteçam, o prefeito de Salvador também liberar para que assim a competição possa retornar. Olha, líder no Paulistão, o Santo André
cogita mudar de cidade após estádio virar hospital. O Santo André pode ter uma nova casa no retorno do Campeonato Paulista. Com o estádio Bruno José Daniel transformado em hospital de campanha no combate à pandemia do coronavírus, a diretoria do líder do estadual cogita trocar de cidade para treinar e mandar seus últimos jogos na competição. Águas de Lindóia, Sorocaba, Itu e Atibaia são algumas cidades avaliadas pela direção do Santo André. O Santo André que, depois de vencer a Série B, né, vinha fazendo um ótimo Campeonato Paulista, liderando a competição no quesito geral. Campeonato Paulista com a participação de 16 equipes, 4 grupos de 4, um grande em cada grupo. As equipes jogam contra todas as outras dos outros grupos, então fazem 12 jogos na primeira fase, paramos com 10, faltam 2 rodadas, e as quartas de finais é um jogo único, as duas classificadas do mesmo grupo. Então, Santo André está aí garantindo a classificação no seu grupo, mas tendo dificuldades agora porque o estádio Bruno José Daniel foi transformado em hospital de campanha e ele precisa de uma nova casa para jogar. Vitória realiza testes de Covid-19 no elenco profissional. Os jogadores do elenco profissional do Vitória realizaram exames de Covid-19 ontem na Toca do Leão. Os exames foram realizados no modelo drive-thru. Os atletas não precisaram descer do carro e tiveram a temperatura ferida na entrada do CT. Em seguida, realizaram os testes. Após o procedimento, os jogadores foram liberados. Está aí o Leão da Barra se preparando também para a volta do futebol. Fórmula 1 negocia a realização de 2 corridas na China. O início da temporada 2020 do Campeonato Mundial de Fórmula 1 está marcado para o próximo dia 5 de julho. Com isso, os organizadores da categoria correm contra o tempo para viabilizar a realização de 15 a 18 provas. Neste ano, uma das alternativas é promover 2 corridas em Xangai, na China, assim como será feito na Áustria e Inglaterra. Porém, o governo chinês teme uma segunda onda de contaminação pelo coronavírus no país e, por isso, a proposta ainda está sendo analisada. A China, que foi o epicentro do novo coronavírus, né, lá em Wuhan, e agora já voltou às atividades, foi quem mais lucrou com a pandemia, não podemos esquecer disso, mas está receosa aí de um segundo surto no país. Messi volta a marcar. Barcelona vence lanterna e mantém liderança na Espanha. Foi com mais dificuldades do que uma partida contra o Lanterna poderia sugerir, mas foi o suficiente. E com gol de Lionel Messi, o Barcelona venceu o Leganês por 2-0 em sua volta ao Camp Nou e manteve a liderança do campeonato espanhol. O jovem Ansu Fati, de 17 anos, fez o outro gol da equipe do Barça, que agora está 5 pontos à frente do rival Real Madrid, que enfrenta o Valência nesta quinta, amanhã, portanto, na conclusão da 29ª rodada. Campeonato espanhol voltou e o Messi continua sendo Messi, né? Continua fazendo os gols, continua dando assistências. Desde 2012 parece, que o Messi todo ano marca pelo menos 21 gols. A primeira temporada ele marcou 23 no Campeonato Espanhol. Já teve temporada de marcar 50. Então o Lionel Messi realmente é uma máquina de fazer gols. Ele que estará fazendo 33 anos em breve aí. Presidente do TJD, Tribunal de Justiça Desportiva de São Paulo, diz que João Dória vai anunciar liberação dos treinos aos paulistas nesta quarta-feira. De acordo com o delegado Olim, deputado estadual e presidente do Tribunal de Justiça Desportiva da Federação Paulista de Futebol, o governo do estado de São Paulo vai anunciar hoje a liberação aos clubes de futebol paulistas para retornarem gradativamente aos treinamentos. O governador João Dória está amolecendo aí depois das denúncias. Diretor do Corinthians vê negócio adiantado com Jô e diz que gasto não será maior do que com Love. Embora tenha começado a negociar com Jô antes da saída de Wagner Love, Duílio Monteiro Alves, diretor de futebol do Corinthians, entende que a contratação do centroavante se tornou uma necessidade. No mês passado, o presidente André Sanches já havia dito que a chance de Jô voltar era grande. Agora, após a saída de Love, a contratação de Jô se tornou uma necessidade do elenco. Jô, que realmente encaixou e entende a filosofia do Corinthians,
foi protagonista no último título do Campeonato Brasileiro em 2017 e agora, depois de uma passagem no Japão, está de volta ao Brasil e certamente vai assinar com o Corinthians, com certeza. Vamos lá, Atlético Mineiro está por detalhes para fechar a contratação de Keno, hein? O Atlético Mineiro está muito perto de fechar a contratação de Keno, atacante de 30 anos, ex-Palmeiras. O Al Jazeera dos Emirados Árabes, que tinha preferência de compra, não ficará com o jogador, que pertence ao Pirâmides do Egito. Faltam detalhes de contrato e a parte burocrática de documentação para que a negociação seja concretizada. O Atlético, que já fechou aí a contratação do Marrone, do Vasco, temporada, 5 temporadas de contrato, agora está querendo também o Keno. A gente tem dito aí que o Atlético está devendo muito, mas continua negociando. Está com bons parceiros aí, mesmo com a conta no vermelho, o Atlético segue colocando ativos no seu elenco. Botafogo afasta dois jogadores que descumpriram o isolamento social. Igor Cássio e Ellerson serão afastados das atividades do elenco profissional do Botafogo. O clube informou a decisão na noite de terça-feira, depois de os jogadores serem flagrados descumprindo a orientação de isolamento social em uma pelada em Mesquita, na região metropolitana do Rio de Janeiro. Enquanto o atacante jogou, o zagueiro só assistiu. A irritação da diretoria, que vem brigando com a FERJ para não voltar agora com o Campeonato Carioca, alegando querer preservar a saúde dos jogadores e funcionários. Tá aí, Botafogo com dois jogadores afastados por descumprirem as regras do isolamento. Sem acordo com a Globo, jogos do Flamengo na volta do Cariocão não serão transmitidos. Tudo como dantes no quartel de Abrantes, hein? Os jogos do Flamengo no retorno do Campeonato Carioca não terão transmissão pela TV ou pela internet. O clube ainda não entrou em acordo com a Globo para a venda dos direitos de suas partidas pela competição. No entanto, a negociação segue em andamento. A Globo detém os direitos dos 11 times que disputam a fase principal do Carioca, mas não houve acerto com o Flamengo. No último jogo do time, antes da paralisação do torneio, em razão da pandemia da Covid-19, a vitória sobre a Portuguesa por 2-1. As duas partes entraram em acordo para transmissão no Globoesporte.com e pela TV Fla. Tá aí, o impasse continua. Tudo indica que o Flamengo já volta a campo amanhã pelo Campeonato Carioca contra o Bangu, hein? Olha só que coisa. Cruzeiro deposita férias e salários de maio e volta a ficar em dia com jogadores e comissão técnica. O Cruzeiro está em dia com jogadores e comissão técnica. Ontem, a diretoria do Clube Celeste acertou o pagamento referente às férias e ao salário do mês de maio, com um desconto de 25%. Com o amparo da medida provisória emitida pelo governo federal. Estas eram as únicas pendências que restavam em relação aos vencimentos do time profissional. Está aí o Cruzeiro, pouco a pouco, colocando a coisa em ordem. Claro, com orçamento infinitamente menor do que era o ano passado, mas é sempre bom ter as contas em dias para dar tranquilidade para poder fazer novos investimentos e também para que os atletas e a comissão tenham tranquilidade para desenvolver o seu trabalho. Porque trabalhar com salários atrasados é complicado. Recuperados de contusão, Marco Antônio, Giovani e Elton já treinam com a equipe do Bahia. Com a volta das atividades do Bahia no CT Evaristo de Macedo, na terça-feira, 16, os jogadores que estavam afastados entre o fim do ano passado e o início deste ano também retornaram aos trabalhos coletivos. Marco Antônio e Giovani, que sofreram lesões no fim de 2019 e estavam em recuperação, já treinaram com a equipe. Elton, que havia se machucado e passado por procedimento cirúrgico em 2019, também participou das atividades no retorno da equipe aos gramados. Está aí, portanto, a galera participando. Nosso amigo André Luiz Evangelista, grande Puba, marcando presença também com a gente. Seja bem-vindo aí ao nosso programa Bola na Rede, o informativo mais completo do horário. Vitória retomará treinos presenciais hoje. O Vitória vai retomar os treinos presenciais no CT Manuel Pontes Tanajura a partir desta quarta-feira, 17. As atividades na Toca do Leão estavam suspensas desde março por conta da pandemia da Covid-19. Ontem, vários jogadores realizaram exames de Covid-19, ficaram de fora apenas 6 atletas. Gabriel Bispo,
Carleto, Eduardo, Rodrigo Andrade, Gerson Magrão e o recém-contratado goleiro César. Está aí, portanto, o Vitória também se preparando para a volta dos trabalhos. Corinthians volta a treinar no sábado e planeja exames na quinta-feira. O Corinthians se planeja para voltar aos treinos no próximo sábado, por isso o clube vai testar o elenco e seus funcionários 48 horas antes, na quinta-feira, amanhã. A última partida da equipe foi disputada em 15 de março. O Timão já tem um protocolo de segurança desenhado para retomar as atividades do CT Joaquim Grava. As novas medidas vão desde a distribuição dos EPIs, equipamentos de proteção individual, e até a reorganização dos aparelhos da academia, claro, para manter a distância e todo aquele procedimento. São Paulo é cobrado na justiça por dívida pela compra do Everton do Flamengo. O empresário Carlos Leite acionou São Paulo na justiça para cobrar uma dívida de 5 milhões e meio de reais. De acordo com o processo, Carlos Leite emprestou 11 milhões ao clube tricolor em abril de 2018. Trata-se de um empréstimo feito para o São Paulo comprar Everton, à época no Flamengo, por 15 milhões, valor da multa rescisória. O acordo entre clube e empresário foi fechado no dia 16 de abril e o jogador foi anunciado um dia depois. Tá aí, o Everton, que foi muito útil ao Flamengo, foi campeão em 2009 com o Flamengo, saiu, andou Atlético Paranaense, Botafogo, depois voltou ao Flamengo, era uma das peças mais importantes antes do Flamengo montar esse time que tem hoje. O Everton saiu do Flamengo e foi para o São Paulo, né? Um aumento salarial que ele não recebeu no Flamengo, recebeu no São Paulo e foi realmente, mas ainda não conseguiu brigar. E agora esse problema na justiça, o empresário cobrando aí 5 milhões e meio de reais, havia emprestado 11 para que o São Paulo comprasse. São Paulo, que em outros tempos era exemplo de administração, mas hoje é um time com todos os problemas que os outros clubes brasileiros também têm. Palmeiras espera ter lucro aumentado com a venda de Arthur Cabral. Arthur Cabral pode render mais do que o esperado ao Palmeiras. Pelo menos esse é o desejo da diretoria alviverde. Emprestado até 30 de junho ao Basel, Arthur Cabral chegou no último domingo a 11 gols pela equipe suíça, com direito a golaço de bicicleta. Há no vínculo negociado pelo Verdão uma cláusula de compra automática de 4,5 milhões de euros, cerca de 25,5 milhões de reais, caso o atleta marque 12 gols em sua primeira temporada na Europa. Já marcou 11, portanto, mais um gol aí do Arthur Cabral, para você que não lembra, aquele centroavante do Ceará que estava brilhando por lá, o Palmeiras comprou, não conseguiu colocá-lo para jogar, tinha o Davidson e o Borja também, agora está emprestado e metendo gol lá no Basel da Suíça, né? Arthur Cabral. Menino da Vila pode voltar ao Peixe com aval do técnico Jesualdo. O Santos pode ganhar um novo reforço na janela do meio do ano. O zagueiro da base santista, Gustavo Cipriano, está perto de encerrar o seu vínculo com a Lazio. O menino da Vila foi emprestado ao time italiano no meio do ano passado por um período de um ano e a opção de compra com cerca de 750 mil euros. Mas, com a pandemia do coronavírus, Gustavo Cipriano teve poucas chances no time sub-19 da Lazio e deve estar retornando aí para o Brasil para atuar pelo Santos. Flamengo pronto e definido para a volta do Cariocão. É, a bola vai voltar a rolar no Rio, hein? Passada a fase de fisioterapia e cumprimento de protocolos de distanciamento, o Flamengo já realiza coletivos há mais de 10 dias e se vê pronto para a continuidade da temporada. A única novidade é a confirmação de Léo Pereira como escolhido de Jorge Jesus para substituir Pablo Mari. É um fator que tem encantado os portugueses, a intensidade nos treinos. O Flamengo já está na ponta da língua da sua torcida com a seguinte formação: Diego Alves, Rafinha, Rodrigo Caio, Léo Pereira e Felipe Luiz, William Arão, Gerson, Everton Ribeiro e Arrascaeta, Bruno Henrique e Gabigol. Tá aí a máquina rubro-negra escalada para o confronto contra o Bangu amanhã pelo Campeonato Carioca. Esse jogo você não terá em TV nenhuma, só no radinho, tá bom? Fluminense ainda definirá protocolo para teste de funcionários. O Fluminense iniciou
Terça-feira, os testes de coronavírus em jogadores e familiares que residem com os atletas visando a volta aos treinos na próxima semana. Paralelo a isto, ainda não há definição para a reabertura das Laranjeiras, tampouco se os funcionários da sede social serão testados. Não está definido exatamente se todos passarão por uma avaliação médica. Apenas o futebol está mais adiantado com o procedimento à parte. Fluminense e Botafogo foram as equipes que ficaram até contra a volta do futebol no momento e vão sair atrás aí na preparação. Flamengo e Vasco já vem treinando há alguns dias. Montenegro diz que Botafogo tem 5 atletas positivos para a Covid-19. O Botafogo vai voltar a treinar amanhã no estádio Nilton Santos. A informação foi confirmada por Carlos Augusto Montenegro, o membro do Comitê Executivo de Futebol. Disse ainda que 5 atletas do elenco alvinegro testaram positivos para a Covid-19. Os jogadores não apresentaram sintomas e vão treinar separadamente até se recuperarem. Os dirigentes do Botafogo se reuniram ontem e definiu o retorno aos treinos que serão realizados a partir de amanhã. Tá aí o Botafogo, mesmo com a resistência, voltando aos trabalhos. No Vasco, Ramon esboça time e testa Ricardo Graça, Bruno César e Thales Magno como titulares no Vasco. O técnico Ramon Menezes começou a esboçar o time do Vasco que pretende comandar quando a bola voltar a rolar. O treinador, enfim, conseguiu comandar a primeira atividade tática no gramado principal de São Januário e escalou entre os titulares Ricardo Graça, Bruno César e Thales Magno. Ainda é prematuro saber qual será a escalação da equipe vascaína que jogará na volta do futebol contra o Macaé, mas certo é que Ricardo Graça será o novo companheiro de posição do capitão Leandro Castan. Ricardo Graça, portanto, está aí ganhando espaço. O Marrone já saiu, já foi para o Galo Mineiro e agora a vida segue no Vascão da Gama e, na medida do possível, tentando voltar à realidade. Isso é o que todos estão realmente fazendo, né? Vamos que vamos, dando sequência no nosso programa, concluindo o nosso programa. Começamos um pouco atrasado hoje, dormimos demais. Esta foi a ideia certa, sem enrolação. Acordamos às 20 para 5, e achávamos que dava para dormir um pouquinho. Quando acordamos novamente, já faltava 10 para 7. Mas estamos aqui, fazendo aquilo que a gente gosta, para quem gosta daquilo que a gente faz. Um forte abraço para você. Ao meio-dia eu volto com o programa ABN News, notícias da nossa cidade, da nossa região. Hoje não jogamos as mensagens na tela aí, testando aqui a transmissão pelo Face, mas ao meio-dia a gente retorna com a transmissão no YouTube, TV ABN Bicaraí. Se inscreva, acione o sininho, participe dessa corrente, tá certo? Forte abraço para você. Ao meio-dia eu estarei de volta, se Deus assim nos permitir. Programa Bola na Rede. Apresentação ABN. Super Rádio ABN. O sonho que virou realidade. Serve Bem Rede Smart Super Center Supermercados. Servindo bem para servir sempre. Uma equipe líder em gêneros alimentícios no atacado e no varejo. No Serve Bem Super Center Supermercados, todo dia tem as melhores ofertas para você. A maior variedade em produtos. Com atendimento que você merece. Açougue completo e hortifruti com frutas cuidadosamente selecionadas. E o pão francês quentinho de todos os dias. Serve Bem Supermercado, Rua 1º de Maio, número 40. Super Center, Rua 2 de Julho, 237. Atacado Adão Martins, para compras no atacado, Rua Siqueira Campos, 34, em Ibicaraí. Eu vou comprar no Serve Bem, vou comprar no Serve Bem. É mais barato e de tudo sempre tem. A Bahia Cacau é a primeira fábrica de chocolate da agricultura familiar do Brasil, agregando valor ao cacau produzido na região sul do estado, com formulações de até 70% de cacau em diferentes formatos, como barrinhas e bombons. Os produtos primam pela excelência da matéria-prima, proporcionando um sabor irresistível. É sustentabilidade para o produto e chocolate de alta qualidade para o consumidor. Chocolates da formulações 35%, 50%, 56,5%, 0,6%, 60% e 70%. Bahia Cacau, em Ibicaraí, chocolate especial da Bahia. Se é bicicleta, vem aqui, variedades, venha conferir.
Ibibike, seu espaço de lazer e saúde, completo com oficina especializada e ferramentas profissionais e com o melhor mecânico da cidade, Adilson Piaba. Uma completa linha de bicicletas para crianças e adultos. O melhor em equipamentos e acessórios para a sua bike. Fone 73 981198500. Aceitamos todos os cartões. Venha fazer seu carimbo e sua chave na Ibibike. Fazemos todos os tipos de carimbo simples a CNPJ em apenas 10 minutos. Também fazemos cópia de chave de carro e moto. Venha conferir nossas novidades. GC Matos e equipe agradece a preferência. Rua 2 de Julho, ao lado do Supercenter. Ibibike, pedalando juntos para uma vida melhor. Ô, João, o bujão acabou exatamente na hora que eu tava cozinhando o feijão. Ixi, mulher, procura aí o telefone da JK Distribuidora de Gás, que é o gás mais barato da cidade. Seu gás acabou? Não se preocupe. JK Distribuidora Liquigás. Compre e pague no cartão. R$70 o gás. Telefone para contato 3242-3313, 98126-4780, 99836-7806. JK Distribuidora de Gás e Água Mineral.